Eu me chamo Igor Ferreira e a informação que eu vos trago hoje é justamente aqui da 14ª CIBM, Corpo de Bombeiros Militar do nosso município de Juína. Nós conversamos com o soldado Reis e ele precisou as informações sobre as ocorrências atendidas pela 14ª CIBM aqui no município de Juína neste final de semana. O nosso final de semana teve algumas ocorrências, né, dando destaque para duas. Uma que foi um capotamento ali, onde a guarnição nossa deslocou até o local, porque segundo relatos dos populares, haviam pessoas presas nas ferragens do veículo ali. Felizmente, chegamos no local, foi constatado que não estavam presas, e sim apenas escoriações. Então foi dado auxílio à equipe do SAMU, que fez o atendimento às pessoas junto com a guarnição do Corpo de Bombeiros e deslocou para a unidade de tratamento para a UPA 24 horas. Outra ocorrência também que a gente teve um destaque foi a questão do incêndio, princípio de incêndio ali no hotel. Graças aos preventivos instalados e à rápida utilização dos extintores que o local possui, esse incêndio não se alastrou para outros cômodos do hotel, ficando apenas restrito em uma cortina e na chave de energia do ar-condicionado de um dos quartos. Todo o equipamento de proteção que é colocado nas edificações aumenta a segurança, e como a gente pôde constatar nesse hotel, que graças ao equipamento de segurança instalado no local e devidamente em dia, em condições de uso, conseguiu diminuir os prejuízos que poderiam vir a ocorrer naquele local. É isso aí, como vocês puderam acompanhar, essas são as ocorrências atendidas pelo Corpo de Bombeiros neste final de semana.